Meus cururus lindos, tudo bem com vocês? Sim, eu vim pedir inscrito no começo do vídeo. Uau, que novidade! Então, se você puder, deixa o like também e se inscreva para você não perder nenhum react novo. Eu posto todo dia vídeos novos aqui no canal. Então, se inscreva para você não perder nenhum. Beijo, amo vocês. Tchau. I want to go to sleep.
Oh, oh, Caroline, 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 you are in terrible danger. Preto é tradicional, mas se quiser pode ser rosa, ou vermelho, ou amarelo. Poderá me deixar com inveja. De jeito nenhum! Não vai costurar botões nos meus olhos! Thank you.
Aqui não tem nada. É a parte vazia deste mundo. Ela só fez o que sabia que ia impressionar você. Mas por quê? Por que é que ela me quer? Ela quer alguma coisa para amar, eu acho. Alguma coisa que não seja ela.